segundo dia de viagem à Suíça durante o Fórum Econômico Mundial, a presidenta Dilma Rousseff falou sobre as oportunidades de investimentos e negócios aqui no Brasil, em setores como infraestrutura e inovação. A presidenta Dilma também falou sobre as perspectivas para a economia no mundo. Em Davos, Dilma Rousseff ainda se reuniu com empresários. A presidenta Dilma Rousseff se reuniu em Davos com dirigentes de 5 empresas multinacionais. No Fórum Econômico Mundial, no momento que os organizadores do encontro consideram o mais importante desta edição, a presidenta Dilma Rousseff discursou para uma plateia com centenas de pessoas de várias partes do mundo, principalmente empresários e lideranças políticas. A presidenta falou sobre perspectivas para a economia mundial e explicou por que países emergentes como o Brasil oferecem grandes oportunidades para quem quer investir principalmente em infraestrutura. Estamos falando dos países com as maiores oportunidades de investimento e de ampliação do consumo. Somos países que demandam infraestrutura logística diversificada, infraestrutura social, urbana, energia, petróleo, gás, minérios, investimentos industriais e agrícolas. Somos sociedades em processo de forte mobilidade social, nas quais se constituem novos e dinâmicos mercados. A presidenta destacou os avanços conquistados pelo país na última década, como os 36 milhões de cidadãos que saíram da extrema pobreza, os 42 milhões que subiram para a classe média e o aumento de 78% na renda per capita dos brasileiros. Dilma citou ainda os 4 milhões e meio de empregos criados nos últimos 3 anos e disse que existe no Brasil um grande mercado para vários produtos. Somos hoje um dos maiores mercados para automóveis, computadores, celulares, refrigeradores, fármacos e cosméticos. Mas apenas 47% dos domicílios têm computador. 55% apenas possuem máquinas de lavar roupa automática. 17% freezer. 8% TV plana, evidenciando o tamanho da demanda ainda a ser atendida e as oportunidades de negócios a ela associadas. Dilma falou ainda sobre os esforços do governo brasileiro para manter sob controle a economia e as finanças do país. A inflação no Brasil permanece sob controle e desde 1999 o Brasil segue o regime de metas. Nos últimos anos, perseguimos o centro da meta e a cada ano trabalhamos para lograr esse objetivo. A experiência que tivemos das elevadíssimas taxas de inflação dos anos 80 e 90 nos ensinou o poder destrutivo do descontrole de preços sobre as rendas, os salários, os lucros das empresas e, obviamente, sobre o cálculo econômico. A estabilidade da moeda é hoje um valor central do nosso país, da nossa nação.